Tá começando o Som da Praia. Hoje quem tá aqui com a gente é a Fernanda Simeonato. Ela canta, que é uma coisa. Quero falar com você daqui da região da Baixada Santista e região de Campinas. Você tem uma banda, tem material? Então manda pra gente, porque todos os materiais são ouvidos e analisados. De repente você vem cantar aqui com a gente. E tem mais, tem uma super campanha acontecendo em prol do Hospital Boldrini, aí em Campinas. O hospital precisa da sua ajuda, é referência no câncer infantil, no tratamento de câncer infantil. A campanha vai até dia 30, faça a sua doação. Os telefones, são 3 telefones, estão aí no seu vídeo. Capriche, faça toda a doação, porque eles merecem e precisam da sua ajuda. Fernanda Simeonato, nasceu em Campinas. Idade? 29. Ídolo? Fred Mercury. Seu maior medo? Não tenho. Maior sonho? Conquistar tudo que eu quero com o meu trabalho e fazer sucesso. E um desafio? Acreditar que existe outra vida. Qual é o melhor lugar para estar? A minha casa. E no relacionamento a 2, o que é mais importante? Cumplicidade. Então, canta pra gente. Vamos lá. Cumplicidade, essa verdade que ficou. Uma voz quase rouca. Você disse chegou o fim. O gosto amargo daquele beijo no final. O teu corpo junto ao meu. Você disse chegou o fim. Sofri, você também. O tempo não foi tão bom pra nós dois. Você chegou como um sonho bom e foi embora. Conhecemos a dor do adeus. Você chegou numa noite azul e foi embora. O mundo parou pra nós dois. Aquele beijo no final do teu corpo junto ao meu. Você disse chegou o fim. Sofri, você também. O tempo não foi tão bom pra nós dois. Você chegou como um sonho bom e foi embora. Conhecemos a dor do adeus. Você chegou numa noite azul e foi embora. O mundo parou pra nós dois. Você chegou como um sonho bom e foi embora. Conhecemos a dor do adeus. Você chegou numa noite azul e foi embora. O mundo parou pra nós dois. Sofri, você também. O tempo não foi tão bom pra nós dois. Você chegou como um sonho bom e foi embora. Conhecemos a dor do adeus. Você chegou numa noite azul e foi embora. O mundo parou pra nós dois. Você chegou como um sonho bom e foi embora.
Muito bom, que bonito.